Confira agora as últimas notícias no seu Minuto Caial. Araçuaí passa a ofertar 3 voos semanais pelo projeto Voe Minas Gerais. Agora, além de voos para a capital Belo Horizonte nas terças e quintas-feiras, terão também voos para as cidades de Almenara e Diamantina nas terças-feiras. A Voe Minas Gerais, projeto de integração regional de Minas Gerais, modal aéreo, é uma iniciativa para promover o desenvolvimento econômico regionalizado. Com esse projeto, as cidades mineiras passam a ter ligação aérea com a capital, o que tende a reduzir a distância e melhorar os negócios regionais e o turismo. Vamos ver agora como fica a previsão do tempo para este final de semana. Hoje, o dia será com sol e algumas nuvens, máxima 33 graus, mínima 17. Amanhã, sábado, o dia será de sol e poucas nuvens, máxima 34 graus, mínima 18. A previsão para o domingo é de sol e algumas nuvens, máxima 34 graus, mínima 19. Confira agora o que há para se curtir na cidade neste final de semana. Sexta no Vila, show com Mesa 29, a partir das 9 horas da noite. Sábado no Vila, show com Emily e Glauber, a partir das 9 horas da noite. Ainda no sábado, no Planalto Tênis Clube, segunda noite dançante com George, a partir das 10 horas da noite. Domingo no Aitê, Domingão do Forró, a partir das 4 horas da tarde. Obrigado pela sua companhia. O Jornal Interação fica por aqui. Acompanhem em nosso canal a programação semanal no youtube.com/TV Araquai. Não deixe de participar conosco. Envie seu vídeo, fotos e sugestões de matérias. Envie pelo nosso WhatsApp 999-19-7407. Nos encontraremos na próxima sexta-feira em mais uma edição do seu Jornal Interação. Tenham todos um excelente final de semana e até lá! A Asa Leste possui uma linha completa de produtos de limpeza elaborados com toda a tecnologia e dedicação para que você tenha sempre à mão um produto de qualidade, eficiente, acessível e ecologicamente correto. Experimente! Os produtos Asa Leste vão te surpreender! Asa Leste Produtos de Limpeza. A essência da natureza em sua casa.